Opa! Fala pessoal, beleza? Eu sou o Alexandre, voltei para o segundo episódio de The Last of Us, versão remasterizada. Primeiramente, cachorro, tá ouvindo cachorro? Pois é. Acostume-se, ele é assim mesmo, tá? A cor sem parar. Não é meu, tá? É da vizinhança. E não para, não para. Eu cadê a Ellie? Pra cá, talvez. Aqui, ó. Eu abaixei, né? Talvez era pra ele não me ver, então já garanti. Pera aí. Ah tá, aqui. Achei. Cadê ele? É ali, pra cá? Anda, mulher. Venha. Tá, não vem? Olha, olha, olha. Agora sim. Então o Joey é um contrabandista novato, pessoal. Ele tá na experiência ainda. Daqui, olha, dentro de 3 meses, se ele for bem, ele é efetivado. Então a Ellie tem 14 anos. Pois ela nasceu em 2019. É aqui. O que tá fazendo? Matando tempo. Bom, e o que é que eu faço? Tenho certeza de que vai achar algo. Seu relógio está quebrado.
você fala enquanto dorme. Odeio pesadelos. Eu também. Sabe, eu nunca estive tão perto. Do lado de fora. Ei, olha como é escuro. Não pode ser muito pior, né? Pode? Afinal, o que os vagalumes querem com você? Oi. Desculpe a demora. Tem soldados em toda parte. Como tá a Marlene? Ela vai ficar bem. Eu vi a mercadoria. Tem muita coisa. Quer fazer isso? Vamos lá. Nos mandarem fazer o contrabando. A Marlene queria fazer isso sozinha. Não fomos a primeira opção deles. E nem a segunda. Ela perdeu muitos homens. Não dava pra escolher. É, espero que tenha alguém vivo pra nos pagar. Alguém vai estar lá. Peraí, de novo. Boa. Ela disse que tem os vagalumes que vieram de outra cidade. A garota deve ser importante. Qual é o problema, hein? Você é filha de algum figurão, por acaso? Algo assim. Quanto tempo vai demorar isso? Não sei. Se tudo sair como plano, vamos chegar em poucas horas. Não quero poucas horas, quero menos de uma hora. Bom, quero 40 minutos de episódio. Sobe e vê se o perigo passou. Ok. Lá vou eu. Espera, tem uma patrulha na frente. Tá legal. Tudo bem, sobe. Anda, garoto. Toma cuidado. Essa chuva não vai nos ajudar. Minha nossa! Estou do lado de fora mesmo. Povo, é nítido que a Ellie, ela nasceu dentro desses muros, né, pessoal? Se tudo começou em 2013, ela nasceu em 2019. Então para ela é tudo novidade, beleza? Caralho. Não passa nenhum notícia. Rápido. Virem, fiquem de joelhos. Examine eles, eu aviso. Coloque as mãos na cabeça. Aqui é Ramiro, você tem 12. Solicitando que venham buscar 3 vagabundos. Entendido. Pensa bem. A gente pode fazer isso valer a pena. Cala a boca. Cansei dessa merda. Uhum. O que é ETA? Alguns minutos. Diz
É, morreram. As coisas podiam ter valido a pena, mas valeu a pena só pra gente, não pra eles. A Marlene armou pra gente. Por que estamos levando uma garota infectada? Não tô infectada. Não? Isso aqui é mentira? Eu posso explicar. É melhor explicar rápido. Olha isso. Não importa como se infectou. Já tem 3 semanas. Não, todo mundo se transforma em 2 dias, então para de mentir. Tem 3 semanas. Eu juro. Por que ela armaria pra vocês? Morre! Vai, anda, vamos! Mas então a Ellie, ela tá infectada. Isso, claro, já sabia, beleza. Mas ela, bom, essa deve ter sido uma das grandes revelações do game, né, pessoal, na época que foi lançado. Deu. Ah, merda. Não me viu, não me viu, não me viu. Vou pra cá. Ah, só aqui, ó. Bom, ou eles são muito burros ou eles não me viram. E cadê ele? Ah, tá. Deve ter passado. Verifique os buracos. Fiquei aí. Não vi nada aqui. Tem certeza que eles vieram pra mim? Não deixem eles verem vocês. Vai, garoto. Segue o Joe. Eu acho que é por aqui, cara. Aí, calma. Ó, não queria voltar pra lá, eu vou daí. Ok. Matei ele, pô. Eu. Tá caindo água. Aqui onde? Não tô aqui, não. Não era eu. É só o espectro. Eu preciso de munição, cara.
ouvindo eles. Tá, xixi. Ui, fodeu. Meu ali, ó. Mata ele, ô Tess. Tem uma arma, pô. Atira. Fodeu. Vou morrer, cara. Merda. Matei ele, mata. Opa, peraí. Porra, fodeu. Aí. Cadê meus itens de cura? Alguma coisa pra eu usar. Ei, pior que não tem nada por aqui, ó. Isso que é foda. Tem. Bom, aqui o cara é burro, tá mirando pra parede. Imbecil. E, pô, vocês viram que aquela caixa de cura, ela brotou do nada, tá ligado? Porque ela não tava ali. Podemos passar por aqui. Opa. Uma gaveta. Ah, tá. Pensei que era munição. Onde? Tem vários deles por aqui. Como vamos passar por eles? Ainda não os viram. Vamos dar a volta. Como estão as coisas? Péssimas. Posso ter munição? Eles estão aqui fazendo. Merda! Caralho! Aqui era na parede. Porcaria. Oh, cara, fodeu. Merda, porra. Morre. Bora, Tess. Quem tá morrendo aqui? Larga ela, otário. Soco na cara, da fuça, no nariz. Tomou. Socaço lindo. Ah, não. Toma. Tô morrendo aqui, cara. Uma vida, uma cura. Alguma coisa. Please.
Ah, vai. Ah, cavalo. Um tijolo, pelo menos alguém vai apanhar. Agora vou pra cá agora. Que lugar feio esse, cara? Não tem nada aqui de itens. Que miséria. Pobreza. Vai, Joey, desce. Desce. Ah, vou em frente. As moças são muito lerdas. Fica perto. Pelo menos saímos da chuva. Como estão as coisas? Mal, estou à beira da morte. Que merda! Mais soldados. Pô, mano, não pare. É um enxame de soldados. Corri. Vida. Ah, vida, coisa linda, cara. Estamos seguros? Adoro item de cura. Algo aqui? Nada aqui, cara. Que miséria. Nenhum mísero pente de bala. Ah, finalmente, até que fim, né? Dois tiros são melhores do que nada. Por aqui, por esse cano. Acho que podemos passar por aqui. Não se afasta, ele. Tá. Desce pra cá. A luz tá pra cá. Ah, não, peraí. Eu também tenho luz, então eu vou pra cá ver o escuro. Show? Passa. É, não tem saída. Nós entregamos você aos vagalumes. E depois? A Marlene disse que eles têm uma área de quarentena própria, com médicos que ainda tentam achar a cura.
É, já ouvimos isso antes, né, Tess? E então? O que aconteceu comigo é a chave pra descobrir a vacina. Ah, caramba. Foi o que ela disse. Ah, eu tenho certeza. Ah, cara, vai se fuder, eu não pedi isso. Nem eu. Tess, que merda a gente tá fazendo aqui? E se for verdade? Eu não acredito. E se for, Joel? Já chegamos até aqui, vamos até o fim. Preciso lembrar você do que tem lá fora. Eu já sei. Por aqui. Se formos pelo centro, chegamos ao Congresso antes do amanhecer. Esperamos. Ô, pessoal, então, aparentemente, a Ellie, ela é a cura, né? Eu acho que essa cura da Ellie deu meio, deu um pouco errado, porque o jogo teve, tipo, o jogo teve sequência, tá ligado? Então, eu acho que a cura vai estar meio que... errado. A não ser que o 2 seja um outro fungo, né? Daí eu não conheço. A gente vai para aquele prédio lá, eu acho. Pô, se for, eu lembro. Quando eu joguei a primeira vez, eu fui até ali, ó, empaquei. Tipo, nem empaquei, eu só morri, na verdade. Veio um monte de inimigo. Tipo, inimigo monstruoso, no caso. Não humanos, mas sim monstros. Isso, veio um monte de infectados. Então vou aproveitar aqui, dar um tour para ver se encontro alguma coisa. Algum item que possa ser útil. Munição, barra de ferro, alguma coisa desse tipo. É, tá bem escasso a coisa aqui, pessoal. Bem escassa mesmo. Não sei. Eu ouvi. Mas parece que veio de longe. Parece um monstro bem forte. E estamos seguros? Não, nunca estamos seguros. O perigo nos espreita a cada canto, Ellie. Fica atenta. Nossa, é um buraco grande. Lá está o prédio do Congresso. Por aqui. O cadáver é fresco. Isso é ruim? É, pode ser. Vamos sair daqui. Calma, eu tenho um nick pra cá mesmo? Ou para de outro? Ah, vou pra cá. Paciência. Aqui, nossa. Bora, tá, bora ali, pessoal. Ok, então, monstros nível 2, é tipo o monstro perseguidor, tá ligado?
que eles morreram esperando reforços. Então os caras foram mortos e os demais vieram para o prédio. Acho que esse é o prédio, acho que esses são os demais, tá ligado? E algo me diz que o monstro tá aqui dentro. Instalador. Não sei. Resultado de anos de infecção. Então eles são... Sérios? Por aí. Eles enxergam pelo som. Como você. Como morcego. Se ouvir um estalo, se esconde. É assim que acham você. Tá, então vou ter que ir... Baixado, pessoal. Bem devagarzinho. Ele vai cair. Pela cabeça. Tô andando cabreiro agora. Eu vou usar o fato deles serem cegos, tá ligado? E tentar passar por eles sem dar um tiro sequer. Me ajude aqui. Olha o barulho, gente. Olha o barulho. Cuidado. Sai, criatura maldita. Não atira! Ah, que merda! Não! Putz, fodeu. Obrigado. Tudo bem? Não há nada. Vamos procurar suprimentos. Posso montar coisa? Ué. Merda! Ah, isso não posso, porque eu tenho só 5. Preciso de 50. Nossa, coisa cara, cara. Ah, posso botar uma faca. Legal. Montando. Montei? Duas. Aproveita. Três na verdade. Isso aí. Agora tem 3 facas. Nada por aí? Opa! Encontrei algo, não sei o que é, mas encontrei. Álcool, ok. Alga e trapo formam um kit médico, pessoal. Interessante. Moças. Estou aqui, vocês. Pra cá, ó. Eu vou no outro cômodo primeiro, pessoal. Talvez tenha itens. No caso aqui, ó.
Ah, não, eu vim daqui. Ou não? Não sei. Não. Esconderijo secreto. Uma garrafa. Peguei. Legal. Munição. Bacana, bastante item, pessoal. É bem interessante, né? Isso aqui deve causar mais dano. Lá em cima, olha. Vê se dá pra passar. Subindo, garota. Vamos. Conseguiu. Muito bem. Vamos. Okay. Instaladores? Vai, vai, vai. Pelo andaime. Acho que é isso. Ellie, você ainda bem? Eu fugi as calças, mas... tô bem. Ah, isso aí, depois tu passa papel higiênico e tá de boa. E agora? Pra cá, né? Vai, anda, guria, anda, guria, anda, guria. Não perde tempo, não. Tem um monstro atrás de nós. Sobe aí. Anda, Joey. É bem alto, né? Cara, não vejo a hora de sair desse prédio. Tá me dando calafrio. Foi aqui que eu morri pra eles.
dois. Vejo dois, ó. Três. Pessoal, eu tô bem de parar por aqui, tá ligado? Estamos numa situação tensa, 40 minutos de episódio. Acho que é uma boa encerrar por aqui, pessoal. Então, meu, se tu curtiu, não esquece, claro, o like pra ajudar, tá? Não curtiu, fica à vontade, deixa o dislike. Se você for novo por aqui, inscreva-se no canal, temos vídeos quase todo dia. E bem, é isso. Sem mais enrolações, eu sou o Alexandre, vou ficando por aqui. Valeu, falou e até a próxima. Fui.